Agora vai, ó. Nossa! Que horror. Tá, porra. Oi, tudo bem? Meu nome é Guta. Caralho! Olá! Eu sou a Guta. Sou mais foda. Caralho! Não. Credo, que feio! Prendeu. Calma que sai. Ai, tá pendendo. Tô até o fôlego. Sabrina e Flávia, me aguardem. Oh, let's go. Quero mijar. Sério, são mal de mijar, né? Eu quero mijar. Saiu. Sabrina e Flávia, me aguarde.
Let's go. Let's go. Yeah. Não saiu. Hey, bro. Let's go. Ó, vou ensinar como é que é a rota. Tem que engolir ar, muito ar, ó. Depois que você sentir sua barriga cheia, você solta. Calma que isso não foi do bom. Assim, ó. E você faz força. Olha a potência, ó. Ah, não foi. Puta, tá prendendo, caralho. Ó, ó. Foi pra dentro, você viu a potência, eu não bebi nada, isso é só ar, é dom. Cheirinho bom. Ai, prendeu. Yanire. Ah. Esse é com gosto ruim. Nossa! Gente, pior da rota é quando dá soluço. Quando você começa a engolir muito ar, e começa a dar soluço. Nossa, tá indo tenebroso. Deixa eu ver se eu consigo, peraí. Ai, minha barriga tá doendo de tanto ar. Ó, gente. Se você quer que seu arroz saia definido, com classe, sabe? É só você entortar a boca um pouquinho. Eu vou mostrar, ó. Engole ar. Faz isso, ó. Que feio. É feio. Mas o som sai um som legal, entendeu? Sintonizado, sai um bagulho legal, ó. Viu? Tá saindo muito alto, gente, que você não tem noção. Aqui tá fazendo eco. Querem ver o que é arroz, ó? Não foi do bom ainda, calma. Nossa, foi muito alto. Gente, isso que é arroz. Não é ficar assim, ó. E achando que tá arrotando. Não, isso não é arroz, gente. Arroz é você engolir ar, assim, ó. E fazer isso, ó. Viu? Ó, Beto. Essa é pra você, ó.
Às vezes ela dá muito feio, mas ó. Não foi. Ai, não tô conseguindo, caralho. Ih, deu soluço. Ih, se prepara.